Hefty Angst. In Nebel? Meduhen. Saneb Meriessen. Louvados sejam Iris, vossos braços são eternos, não sabeis o que é a corrupção. Louvado seja Osíris, vossos braços são eternos, não sabeis... Salve, ó puro. Que seu coração se alegre, Medjay. A alegria é escassa com Menfis sufocada pelo cheiro da morte. Vim aqui para falar da reclamação de Pacheremta na mesa do informante. Que bom! Precisamos de alguém capaz para investigar a tumba. A maioria tem medo demais dos demônios para entrar. Mas os demônios têm medo de sacerdotes. Por que você não investiga? Eu sou uma ponte para os deuses. Contribuo com orações. Então eu enfrento os demônios. Reze para que sua fé me proteja. Kiptal, vigie e guarde. Não há vermes dentro de vós. Não sois repugnante. Não há vermes dentro de vós. Não sois repugnante. Eis aqui o túmulo de Osíris. Imóvel como Osíris. Imóvel como os braços e pernas de Osíris. Eis aqui o túmulo de Osíris. Imóvel, imóvel como Osíris. Imóvel como os braços e pernas de Osíris. Eis aqui o túmulo de Osíris. Imóvel, imóvel como Osíris. Imóvel como os braços e as pernas de Osíris. Vamos lá, fetidez severa. Segunda tumba, hein? Espera aí! Morra! Morra, então! Morra, verme! Mal dá para respirar. Estou mais perto da origem desse veneno podre. Perdoe-me por profanar seu eterno descanso. Rogo que me concedam passagem.
não se movem, não se mexem. Que seja para eles como é Osíris. Eu sou Osíris. Louvado seja Osíris. Vossos braços são eternos. Não sabeis o que é possível. Louvado seja Osíris. Essas múmias estão bem. Não são a causa do cheiro. Uma oferenda para tirar o fedor. Alguém esteve aqui recentemente. Alguém que não teme demônios. Mas pelos santos deuses, o que é essa podridão? Melhor descobrir de onde vem. As múmias, elas apodreceram. Isso é um crime contra os mortos. Aqui, a carne se decompôs, mas as bandagens estão intactas. Se as bandagens estão bem, o problema está no embalsamento. O medo dos demônios impediu o crime de ser descoberto. Eu vou conferir o templo de mumificação. Hmph.
Apaga! Apaga! Merda! Merda! Eu explorei a tuba inteira, nem sei. Você já tinha visto a rainha antes? Não. Ela não é linda? A guarda dos templos já foi um dever sagrado que cabia aos Medjay. Agora, não cabe a ninguém. Que você tenha paz. Que Osíris proteja a jornada do seu ente querido. Não preciso dos seus serviços. Eu vim inspecionar o templo. Você não é um sacerdote. Em nome de quem você profana o nosso templo? Em nome do sumo sacerdote. Prove com um mensageiro, se quiser. Ah, sim. Pobre Pacheremta. A maldição pesa sobre todos nós. Dois embalsamadores se foram desde que começou. E só temos substitutos inexperientes à disposição. Que gente grosseira. Espero poder dispensar eles logo. Espero muito poder conhecê-los. É aqui onde entregam os corpos? Sim. Essa é a entrada para o Ibu, o lugar para a purificação. Os mortos são trazidos aqui por suas famílias. Depois lavamos eles com lágrimas do choro dos deuses pela morte de Osíris. Ou talvez seja água. Difícil dizer. Não haveria uma interferência tão no início do processo. Este homem deve ser inocente. O que você... Sim, sim, já sei. Quer saber o que eu faço aqui? Eu lavo os corpos dos mortos. É um serviço. Faço isso tem 10 anos agora. Não tem muito o que falar no fim. Um homem que se parece comigo, mas vale ficar de olho. Satisfez a sua curiosidade? Ainda não. Se apresse. Está atrapalhando a nós e aos mortos. Quanto tempo depois da morte você recebe os corpos? Alguns dias depois. As famílias não trazem eles logo de cara para a gente não ficar tentado a deflorar. Vejo por que te escolheram para receber os desolados. High position, Geref. Anubis é minha fonte, pois quem... Eis o Senhor e sua cheia... Vá em paz.
Eu desejo ver. O ombro está amarrado ao seu pescoço. Eu nunca me dei bem com sacerdotes. É sal isso aqui que você usa? Não é sal. É natrão. Ele seca bem o corpo e deixa minhas mãos uma merda. Tem queimaduras por tudo. Mas não tem sido tão ruim ultimamente. Alguma coisa mudou no natrão? A textura tá meio estranha. Empoeirada. Devem estar pegando de um novo fornecedor. Se quiser falar de natrão, o cara no fundo é quem sabe. Se o natrão é o que seca os corpos, talvez tenha alguma coisa errada com o natrão. Melhor eu falar com o operário no fundo. Peguei um papiro. Peguei um papiro muito sem querer. Esses corpos são secados com natrão? E quem seria você? Um inspetor do templo. Certo. Demorou pra você aparecer. Mênfis está com um cheiro podre há meses. Suspeito de um problema com natrão. De onde é que ele vem? Não é de longe. É vigiado por homens perto do canal. Cuidado com os crocodilos. E lagartos. Você disse lagarto? Significa algo pra você? Eu ouvi uns sussurros nas tavernas. Só uns boatos. Se não tem nada de valioso pra dizer, eu tenho que ir. Espera. Posso dizer isso. Nosso natrão está ruim. Está misturado com areia. Vá para o galpão ao norte do grande templo. Que os deuses o acompanhem. Então o natrão impuro fez as múmias apodrecerem. Vejamos o que tem nesse galpão que ele mencionou. Desde essa época já existiam picaretas adulterando material. Acho que esta é, afinal de contas, a natureza humana quando dinheiro está envolvido. Ou seja, as múmias são hiper mega sagradas para o povo egípcio, porque são entes queridos, são... Anubis é a minha fonte. Enfim, tem toda a questão da fé, né? Da passagem, de conservar o corpo, aquele respeito, com cuidado, etc. E o que o camarada faz para ganhar as moedas a mais? Ele mistura natrão, uma substância de suma importância para a conservação das múmias, com areia. Olha aí que bacana. Saiam do caminho! Está se achando especial? E agora a polícia vai bater na porta dele. No caso aqui, a polícia com autorização para matar. Eis aqui o galpão. Eu preciso ter cuidado.
Ai. Só os culpados tentam desonrar os inocentes. Que os deuses tenham piedade! Sal é barato. Seu crime não está ligado só a ouro. Ouro sequer entrou na questão. Um sacerdote de azul trouxe as minhas ordens. Ele fez isso comigo. E ameaçou fazer o mesmo com a minha filha. Caraca! Eu trouxe sordidez à cidade. Apenas para protegê-la, eu juro. Por favor. Me ajude e acabarei com isso. Tome! Eu guardei! Pegue! Então não tem a ver com dinheiro, tem a ver com sabotagem. Tem a ver com sabotagem, tem a ver com... Vou mandar quem escreveu política, o poder... O selo de Anubis? Um sacerdote sabotou. Areia? Eles misturaram ela com o Natrão. De qualquer forma, todo o meu discurso vale, porque dinheiro e política, dinheiro e poder, os velhos problemas. Mate todos os bandidos da caverna. Alarme! Atacar! Os mortos de Mênfis vão descansar em paz. Thank you.
Então é isso, eu vou dar uma parada aqui e continuo no próximo gameplay. Tô encontrando dificuldade com alguns dos papiros, hein? Mas eu vou conseguir. Tenho certeza que eu vou conseguir. Então é isso, volto no próximo vídeo com mais Assassin's Creed. Vou dar uma parada aqui que, caramba, já tem acho que 3 horas ou mais que eu tô gravando aqui direto, sem parar. Quase 4 horas já direto. Dá uma parada aqui então e volto no próximo vídeo. Valeu, um abraço e até.